arquiteto Aurélio Meira é um dos grandes arquitetos brasileiros. Para fazer esse projeto, ele foi buscar inspiração, conhecimento em espaços parecidos em Portugal, na Espanha, na Inglaterra. Ele é um homem viajado, conhece o mundo, é um grande arquiteto e realmente é muito bom que ele tenha conseguido fazer uma síntese inovadora aqui, né? Então nós teremos, não é apenas uma obra de restauro, ela é de restauro, mas ela é de requalificação de uma arquitetura portentosa. Ela é, essa arquitetura, feita em apenas um ano, demonstra assim a nossa capacidade enquanto povo de fazer grandes obras com grande qualidade. Então eu posso afirmar, o dinheiro não vai faltar, porque nós conseguimos empréstimo no Banco do Brasil, na Caixa Econômica. E isso para nós é uma prioridade, porque é memória, é arquitetura, é urbanismo, é lazer, é turismo.